giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you get me feel lighter. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Fala, gente, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Minha gente, hoje eu estou na cidade de Taquara, a cidade aqui do Vale do Paranhã. Eu estou no Jardim do Prado, bairro. Gente, quero te mostrar um sobrado maravilhoso. Ali na frente é o centro, gente, menos de 500 metros do centro. Essa aqui é a rua Guilherme Lã. E essa casa maravilhosa aqui está à venda, é de um cliente amigo nosso. Ela é um sobrado de estilo contemporâneo, tá, gente, aqui. Ela tem 3 dormitórios, uma suíte, tem 80 metros de área de lazer nos fundos. Maravilhoso, eu vou te mostrar. E ela está à venda por R$780 mil, com tudo que você vai ver que tem aqui na casa. Uma excelente construção, moderna, caprichada nos detalhes. Aqui a gente tem abrigo para 2 carros na entrada da casa, gente, ó. Deixa eu te mostrar aqui, olha só. Aqui então, garagem dos carros, cabe 2 cobertos, mais 2 aqui. A porta de entrada então social. Nós temos uma entrada pelo corredor que vai direto ao salão de festa da casa. E essa entrada aqui que é a entrada social da casa. Deixa eu te mostrar aqui, vem cá. Então, seja muito bem-vindo à sua casa aqui em Taquara, no Rio Grande do Sul. Meu cara, aqui então é a sala de estar. Tem aqui um sofazinho alemão, tá, gente? Aqui, olha só que legal. Ó, pra você guardar aqui as coisas, coloca as almofadas aqui. Aqui a gente tem um espaço, tá, gente? Ó, pra colocar o televisor. A estante já tá pronta, espera para ar-condicionado split, tá aqui. Integrado com a cozinha e churrasqueira, que eu já vou te mostrar. Olha o detalhe de acabamento, gente, ó. Rebaixamento em gesso, piso porcelanato. Os móveis são de qualidade muito boa. Aqui, gente, o balcão americano, ó, todo de granito. São Gabriel preto. Aqui o lavabo, banheiro das visitas. Tudo que tá aqui fica também. E aqui, meu cara, olha só que legal. Aqui a gente tem uma churrasqueira. Espera aqui pra chapa, a gás, tá lá, sisteminha do gás. Aqui a cozinha, tá, gente, ó. Só colocar o fogão cooktop aqui. Uma torneira com água quente. A gente tem todos os armários aqui, gente, ó. Aliás, essa casa, ela não foi usada nem 2 anos, só pra você ter uma ideia. A casa é praticamente nova. Aqui toda a cozinha, gente, aqui vai a geladeira. Aqui vai o forno, micro. Ainda sobra espaço aqui, gente, ó. E aqui, gente, olha só. Bastante armários aqui, ó. Um lustrezinho de cozinha. Olha a vista do seu living aqui, que maravilhoso. E aqui nos fundos, meu cara, a gente tem a parte de lazer que eu já vou te mostrar. Aqui uma área de serviço, ó, prontinho para máquina de lavar, pia, o tanquezinho. Já tem alarme, monitoramento também. E aqui, olha que área maravilhosa, sensacional aqui, gente, ó. Toda ela fechada, com telhado de zinco. Só essa área aqui, gente, ó, é 80 metros quadrados a mais na área construída, então, desse belo imóvel. Esse imóvel tá à venda, tá, gente? R$780 mil, estuda a proposta, estuda um carro, estuda um parcelamento a curto prazo. Olha só, gente, aqui tem um terrenão, cabe uma piscina aqui atrás, gente. Tá um pouquinho com a grama alta, mas se a gente vai mandar cortar, não tem problema. Ó, a faxina e o corte de grama deixa por conta do corretor. O terreno vai até o fundo lá, gente, tá? Aliás, o terreno tem 348 metros quadrados. Ele tem a parte dele, eu vou deixar na descrição aqui, tá? Segundo a matrícula, mas ele tem 11 de frente e vai terminar com uns 40, por aí, 38, 39.
Vai estar na descrição aqui certinho a metragem oficial do terreno, tá bom? Ele é um pouco irregular, então ele tem... Ele é mais comprido do que largo, mas olha que casa muito top, gente, ó. Aqui com vidro ali em cima também, madeira nobre tratada. Bacana, né? Agora eu quero te mostrar a parte dos dormitórios que a gente tem lá em cima. Olha só, gente, ó, armário tudo novinho, ó, tudo de excelente qualidade, ó. MDF muito bom. Vamos subir lá? Olha só, aqui a gente tem um corredor, tá? Que sai lá na garagem. Se você tá dando uma festa, o pessoal passa direto por aqui, já chega direto na sua festa aqui atrás, ó. A mesa de bilhar tá ali. Agora a gente vai conhecer, então, os dormitórios lá em cima. Fica comigo? Aqui tem um papel de parede, gente, ó. Olha que bonito também. Vamos lá, então. A escada é toda revestida também aqui do mármore cinza Corumbá. Deixa eu dizer para você, enquanto eu subo aqui, você tem um imóvel à venda aqui em Taquara? Quer deixar com a gente? Anote nosso contato na descrição aí, tá bom? Olha só, acabei de subir, aqui o piso é iluminado, tá, gente, ó. Aqui é o primeiro dormitório, bem arejado, bem iluminado. Olha só, as aberturas são de PVC, todas elas com automação, aperta o botãozinho, ela fecha. Vizinhos definidos dos dois lados. E lembrando que você vai de a pé no centro. Espera para ar-condicionado split, rebaixamento em gesso. Primeiro dormitório. À minha esquerda, segundo dormitório, gente. Também é um dormitório grande, dá para fazer um casal aqui tranquilo. Rebaixado em gesso também. Abertura PVC, ó. Todas as aberturas com telinha mosqueteira, ó. Mosquiteira. Bom, ali também tá a espera pro ar-condicionado. Aqui um botãozinho mágico, gente, ó. Só aperta aqui. E a abertura começa a fechar. Que facilidade, né? Olha só, aqui, tanto lá embaixo quanto aqui, tem um fechadinho aqui. Se você tem algum pet ou alguma criança, já está instalado. Inclusive esse aqui de alumínio e vidro, gente, que não é barato. Só quem fez sabe. É caro para fazer alumínio e vidro com corrimão de escada. É bem mais barato madeira, mas esse aqui dura para sempre, tá, gente? Já está instalado. Quero te mostrar a suíte da casa, mas primeiro, olha só esse banheiro social aqui, que serve esses dois dormitórios, ó. Inclusive, se você quiser, dá para transformar em duas suítes. Fechando aqui, fecha ali, abre a parede aqui. Faz uma mega suíte com close e com banheiro. Faz duas suítes, se você não necessita de três dormitórios. Agora vamos entrar na suíte, gente. Olha que linda. Bem espaçosa. Piso laminado, rodapé de PVC. Rebaixamento em gesso também. Aqui no canto aqui da suíte para você ver. Ali coloca o ar-condicionado, espera para o split. Aqui a gente tem o banheiro da suíte, gente. Ó, olha só. Todo de pedra também. E a cuba é esculpida na sobrecuba aqui, gente, ó. A água cai aqui e vai ao ralo, ó. Faz a ligada a água aqui. Aqui, então, um box de vidro. A espera para o chuveiro a gás tá lá. Lindo imóvel. Estuda receber imóvel de menor valor na praia. Tá bom, gente? Olha a vista que a gente tem aqui. Que dia maravilhoso. E que cidade quente, meu cara. Taquara no verão é muito quente, tá? Céu azul, lindíssimo. Um bom dia, uma boa semana para comprar um imóvel, você não acha? Gente, quero agradecer se você viu o vídeo até o final. Muito obrigado, tá bom, gente? Que Deus abençoe sua semana e seu dia. E aguardo o contato de vocês que procuram uma casa aqui em Taquara, tá bom? Ótima opção, bem pertinho do centro, proprietário flexível na negociação. Muito obrigado, um abraço, seu amigo corretor Diego Rodrigues. Até o próximo vídeo, gente. Tchau!